Nós estamos aqui no meu canal. Eu vou mostrar para vocês uma coisa interessante. Vocês vão prestar bem atenção, certo? Nós vamos gravar um short para vocês verem que eu vou usar o som de um vídeo. Olha aí. Tá vendo? Nós vamos usar esse som. Nós vamos usar esse som para gravar um vídeo, certo? Olha aqui, nós vamos clicar aqui, Remix. Usar som. Aí, ó. Tá tocando o som, vocês devem estar ouvindo, né? Eu posso mudar o lugar aqui, ó. Posso procurar qual parte do som que eu quero usar. Olha aí. Tá boa essa parte, né? O som. Aí, ó. Vocês devem estar ouvindo, né? Certo? Agora eu vou concluído. Aí. Esse som foi escolhido para mim gravar um vídeo usando esse som. Então eu vou gravar esse chaveiro aqui, ó. Usando aquele som. Olha aí. Certo? Tá gravando o chaveiro lá com 15 segundos. Eu poderia ter aumentado para 60 segundos, mas como eu tô fazendo uma aula aqui, 15 segundos tá o suficiente, olha aí. Agora vamos aqui, ó, próximo, certo? Lá em cima, à direita, próximo. Olha lá, legende seu short, certo? Então eu vou colocar aqui, ó, olha lá, chaveiro, chaveiro, opa, chaveiro, tô errando demais, chaveiro teste. Aí. Aí, o que aconteceu aqui? Entrou alguma coisa aqui. Ah lá, chaveiro teste. Eu vou dar um espaço, é aqui, né, ó. E vou colocar shorts. Ah lá, hashtag shorts. Errei. Shorts, tá vendo? Aí aparece a opção aqui de você clicar lá. 493 milhões de vídeos já tem. Você clica aqui, ele vai lá, ele dá espaço. E ele te dá a opção de pôr hashtag do canal. Olha aí, ó. Vitor Brito da Roça. Olha lá, foi lá pra cima. Se eu quiser pôr outra hashtag aqui, eu posso pôr, ó, hashtag chaveiro. Vamos dizer que tem, né? Eu errei lá, tem que pôr certo. Hashtag. Olha lá, hashtag chaveiro. Não existe nessa hashtag, mas é só fazendo de conta. Olha lá. Ainda mais que me escrevi errado ainda. Chaveiro. Ah, existe sim, olha lá, chaveiro, ó. Olha lá, chaveiro. Certo? Olha lá, pronto. Agora tá aqui, ó, enviar short. Vamos olhar aqui para baixo, ó, não listado. Eu poderia alterar isso aqui, ó, para privado, para público, certo? Eu vou manter ele até privado, que eu não vou, isso aqui até é só um teste, né? Vou deixar ele como privado, aí você vai lá na flechinha, volta, olha lá, privado, e enviar short, tá aqui embaixo, ó, certo? Enviar short. Aí, ele já foi, ele já tá aparecendo aqui, tá vendo, ó? Olha aqui, olha lá. Enviando short, certo? Clicar aqui. Olha lá, ele aparece lá em cima. Olha lá, carregando. Eu tinha que ter colocado no modo avião para não ficar entrando essas coisas. Olha lá, processamento iniciado. Não terminou ainda não. 5%. Olha lá, pronto para assistir. Vamos clicar aqui. Olha aí. Vou aumentar aqui, ó. Tá vendo? O filmezinho short do chaveiro com aquela música daquele vídeo. E outra coisa, você pode escolher de qualquer vídeo, não precisa ser só do seu vídeo.
Pode ser de vídeo de qualquer pessoa. O YouTube permite que você faça isso, entendeu? Eles querem mesmo que o pessoal faça short. Beleza? Obrigado por ter a paciência de aguardar até aqui. Espero ter ajudado. Tchau.